cloistered in injustice, dead in the iron town. Nobody is losing. Faces bleach and change, but your face remains the same. Ontem ele foi dormir vendo vídeo de tênis. Eu já tô animado pra comprar um tênis. Ele ficou vendo review de tênis. Um tênis específico pra corrida. O seu é o quê? Não, meu é pau pra toda obra. É academia, corrida, tudo. Agora eu quero comprar um que seja... Que os corredores usam. Que e a galera que faz meia maratona usa. Que diz que é confortável e bom e não sei o que. O meu é esse aqui, ó. O treino foi correr 30 minutos direto. Eu podia andar uma vez de 2 minutos e eu andei porque eu precisei. Aí quando completou 18 minutos correndo direto, eu andei 2 minutos e depois eu continuei. E esse é meu estado. E gente, é muito cansativo porque eu tava comentando aqui com a Freu que eu malho perna na segunda e corro na terça, né? Então quando chega no dia de corrida, a perna tá pesada do treino de perna. E é muito difícil. Aí agora a gente tá indo pra academia assim, suado mesmo, fazer treinos superiores. Ainda bem que o treino de hoje é o meu preferido, porque aí a pessoa não fica desanimada de ir, né? E o seu, como foi hoje? É, o meu foi... Não foi tão pesado assim, mas tô cansado, deu pra cansar. Foi 1 quilômetro, um pace de 7:10, que aí foi leve. E aí foi 1 quilômetro no pace de 6, que aí já foi um pouco pesado. Pesada. I don't know what matters.
pão francês. Ontem eu comi pão integral. Acho que tá bem integrado ainda por dentro. Eu coloco congelado mesmo, uma airfryer. Aí eu vejo se ainda tá um pouquinho gelado por dentro. Corto e coloco mais um pouquinho. Ontem eu comi pão integral, ontem eu comi panqueca. Cada dia eu vou fazendo uma opção diferente pra ir modificando. Mas sempre tem que ter um ovinho de manhã e as frutas. Gostei muito desse queijo que eu falei que ia dar o feedback, né, pra vocês. Queijo tipo cottage. Ele só fica um pouquinho mais duro que a ricota. Que o creme de ricota, né? Quando você passa a faca, ele cria como se fosse bolotinha, sabe? Mas eu achei muito gostoso. Coisa que eu tô muito feliz aqui em casa é com a nossa nova sala. Eu achei que ficou tão, mas tão, mas tão aconchegante que até as plantinhas deu, assim, outro ar à casa, né? Eu espero que eu saiba cuidar, porque agora eu sou mãe de pet e mãe de planta. Nessa primeira semana, a moça pediu pra eu molhar ela todo dia um pouquinho pra ir sentindo. Outra coisa que eu amei foi essa mesinha de centro, porque eu venho aqui, ó. Às vezes eu quero assistir televisão, eu afasto meus enfeites. Até leio meu devocional, porque dia de corrida eu leio quando eu tomo café. Coloco minha comida aqui, sento no tapete, que é bem aconchegante. E às vezes até assisto televisão enquanto como. Meu cafezinho da manhã de hoje é pão francês, aí eu dividi no meio. Quando eu como queijo ricota assim, eu só como dois ovos. Então aqui tem dois ovos, queijo ricota, 15 gramas. E as frutas de hoje foi 100 gramas de mamão, 100 gramas de abacaxi e mais ou menos 80 gramas de ameixa. E o cafezinho coado. E outra coisa, as seguidoras também sempre me pedem, mano, pra mostrar o seu café da manhã e suas refeições pra se inspirar pros namorados e maridos. Aqui. Ele tá comendo a menos, tá? Acho que é porque ele não tá com fome. Mas ele tem que comer dois pães franceses. Eu mas hoje eu só quis comer um. Eu como um, ele come dois. Dois pães, ele come três ovos. Três ovos fritos, importante ressaltar que são fritos. E completos, o dele não é clara nem nada, são ovos completos. E a fruta ele come a menos também, que ele deveria comer mais. Não, aí tem 200 gramas de mamão. Você pesou? Pesei. Mentira, e abacaxi eu não pesei. Pesando, não. Tem, rapaz, tem 200 gramas. Não tem, não, não aqui não tem nem 150, eu conheço. Pegue eu como mamão balança. Todo dia. Pega lá a balança. Você não come, não. Perco. Ele não gosta muito, não, assim, de comer muita fruta. Eu conheço meu gado. A melhor sensação da vida é tomar um banho de cabeça e tudo. Tomei um banho bem gelado, porque tá bem calor esses tempos. Eu aproveito para economizar energia tomando banho gelado. E eu quero conversar com vocês sobre algo que eu fiquei muito reflexiva ontem à noite. Às vezes a gente não enxerga as coisas que sabotam os nossos resultados, né, no dia a dia. E isso veio muito forte para mim ontem, quando eu nem estava pensando sobre isso, quando uma seguidora minha comentou ontem em um story meu. A última story que ela tinha comentado, vocês sabem que eu não tenho o costume de ficar me pesando, de ficar medindo, né, tirando medidas mais. Eu vou sempre acompanhando isso em fotos, mas acaba que no dia a dia, às vezes, a gente, como a gente não está focado
em um objetivo específico, um resultado estético específico, eu não fico o tempo todo comparando essas fotos. E aí ontem uma seguidora minha comentou, ela tinha, o último story meu que ela tinha comentado tinha sido dia 31 de outubro de 2023, então não faz tanto tempo assim. E depois ela só comentou o story de ontem. Quando eu abri o Instagram, eu até tirei print pra mostrar a minha Nutri, porque, gente, eu fiquei muito surpresa. E me deu vários insights que eu quero compartilhar com vocês. Primeiro, as fotos eram essas aqui, ó. Dia 31 de outubro, ela tinha comentado essa sequência minha de story fazendo uma receitinha. Quando eu vi esses stories, eu me achei muito diferente. Meu rosto, eu achei que tava assim, mais, sabe, mais cheinho, os braços. Eu me senti muito diferente do que eu tô hoje. Por que eu consegui comparar isso? Porque logo em seguida ela tinha comentado esses meus stories que eu tinha postado ontem. Então, quando eu vi esses meus stories, eu consegui enxergar que meu rosto tava mais seco, meu braço tava mais seco, tava mais... Ops! Meu braço tava mais seco, eu tava mostrando mais algumas definições que eu até em outubro eu não tinha. E aí eu comecei a pensar sobre hábitos que eu sempre tive e que de tanto repetir aquilo no meu dia a dia, acabavam sabotando alguns resultados que eu não imaginava. Assim, na verdade a gente imagina, mas a gente entra tanto, muitas vezes, em uma zona de conforto, de fazer só o que a gente quer o tempo todo, que a gente acostuma a nossa mente a achar que a gente quer aquilo de fato o tempo inteiro. Então, quando eu comecei a pensar sobre isso, eu lembrei que no ano passado eu era uma pessoa que eu estava muito acostumada que todos os domingos eu queria ir numa cafeteria, em uma sorveteria. Não é que isso seja um problema, mas eu não analisava se de fato naquele final de semana eu queria fazer aquilo. Na minha cabeça já era um dia específico que eu tinha que fazer aquilo porque eu queria me mimar, achando que eu merecia aquele momento. Só que assim, não sei se vocês lembram quando eu fiz o vídeo de metas no início do ano. Uma das minhas principais metas do ano era diminuir minha vontade de doce no dia a dia. Então eu queria trabalhar minha mente para não enxergar algo como proibido. Porque todas as vezes que eu tentava fazer um desafio sem doce, quando eu ficava ali naquela neura de que não posso comer doce, tudo que é proibido a gente sente mais vontade. E aí o que acontece? Quando eu fazia esse tipo de desafio, eu me sentia com mais vontade de comer doce. Por quê? Porque eu não estava mudando a minha mentalidade. Então esse ano eu estabeleci como objetivo, além disso do doce e várias outras metas, eu estabeleci que eu queria melhorar a minha relação com o doce. Eu sempre fui uma pessoa acomodada a caminhar na esteira. Sempre tive vontade de correr. Mas eu nunca tinha, de fato, tentado correr. Porque a gente não é bom em alguma coisa. A gente se torna bom naquilo que a gente tem vontade de se tornar bom. Então, por mais que eu nunca tenha tido preparo, resistência para correr, não fui desde o início conseguindo começar a correr. Mas uma coisa eu sempre tive claro na minha mente, que uma das minhas metas esse ano era aprender a correr, me tornar boa naquilo. Mas a gente só se torna bom naquilo que a gente pratica diariamente. Então, quando eu comecei a olhar essas fotos de outubro, eu lembro que eu não fazia essas coisas que me incomodavam no dia a dia, né? Eu sabia que eu estava comendo muito doce, eu sabia que para começar a aprender a correr não adiantava eu querer correr um dia e passar um mês para correr de novo. E esse ano, acho que uma das coisas que mais me ajudou também não foi estabelecer um prazo específico, não estabelecer uma meta específica de corpo, de resultado, de nada, sabe? Então eu acho que primeiramente uma das coisas mais importantes quando a gente tem um objetivo claro na nossa mente é não estabeleça necessariamente um prazo específico, não fique querendo que um resultado apareça daqui a 30 dias, 60 dias, porque não tem sensação melhor do que um belo dia você se surpreender porque você está fazendo de forma natural aquilo. Às vezes aquela meta que a gente estabelece acaba frustrando e afastando a gente desse resultado. Então eu coloquei como meta do ano praticar a corrida, até o final do ano conseguir correr 5 km, que eu sei que isso vai acontecer muito antes, mas eu não quis estabelecer metas maiores naquele momento que eu não tinha nada, porque eu tenho certeza que talvez eu não tivesse continuado, porque eu sabia que seria um resultado impossível de alcançar. A mesma coisa, gente, foi com relação ao doce. Vocês não têm ideia
o quanto tem sido para mim libertador, sabe? Porque não é com relação a desejos e vontades. Porque quando eu quero comer doce, eu como no dia a dia, eu como numa segunda-feira, numa terça-feira, de forma controlada. Mas no ano passado, chegou um momento que o doce para mim tinha se tornado um vício tão grande que às vezes eu não conseguia enxergar o limite daquilo. Então, por exemplo, chegava na sexta-feira, eu comia 2 fatias de pizza doce. Chegava no domingo, eu pedia uma fatia enorme de torta, achando que eu estava desejando doce, mas porque eu estava acostumada a ficar na minha zona de conforto. Esse ano, quando eu comecei a meta de diminuir o doce, eu lembro que eu falava assim: amor, a gente pode fazer da seguinte forma, vamos começar comendo doce um final de semana sim, outro não, porque aquilo para mim ainda era algo muito difícil, porque eu era uma pessoa que eu estava na minha zona de conforto de sempre comer a mais. Só que com o passar do tempo, você começa a enxergar se você de fato está com vontade de fazer aquilo, você começa a estabelecer limites aos seus desejos temporários e você começa a enxergar as coisas que te sabotam no dia a dia, porque na verdade você nem estava com vontade daquilo, sabe? Então isso foi ficando cada vez, com o passar de semanas, dias, foi ficando muito claro na minha mente, mais forte, quando eu estava de fato com vontade de fazer aquilo e quando eu não estava. E quando eu fui fazendo isso de forma leve, sem estabelecer uma meta específica daquilo, o resultado ele foi vindo como consequência dos meus atos. Mas eu acho que o principal ponto de chave é a gente enxergar o que é que tem sabotado a gente no dia a dia. Se você nunca parou para analisar isso, pare, analise e pense assim: poxa, eu queria muito acordar cedo. O que é que tem me sabotado todos os dias de acordar cedo? Eu tenho dormido mais tarde? Eu tenho desligado o despertador e voltado para a cama? Eu tenho acordado, estou mexendo no celular, mas acabo pegando no sono? Então, quando você enxergar o que é que está te sabotando, elimine isso na sua rotina, porque quando você vai eliminando isso, vai se tornando mais fácil de você alcançar o seu objetivo. Então, por exemplo, uma das coisas que eu enxergava era que todo final de semana eu era uma pessoa que malhava, comia tudo certo, mas eu pecava no excesso de doce no final de semana. E isso sabotava talvez um resultado que eu esperava e que nunca chegava. Acho que o segredo de tudo isso é você fazer as coisas porque você quer melhorar aquilo. Então você vai se tornar bom naquilo que você ainda acha que precisa melhorar. Vai eliminar as coisas que te sabotam no dia a dia. E com o tempo você vai enxergar o resultado que você tanto sonha, mas não coloque sempre uma data final naquilo, sabe? Deixe acontecer. E uma coisa até que eu fiz de reflexão ontem no meu Instagram é que o propósito, muitas vezes, ele nos cura. O propósito final é o que nos move. O propósito final é aquele que nos incentiva a começar. Mas muitas vezes a gente não enxerga que é durante o processo, que é no dia após dia, que a gente vai se tornando bom naquilo que a gente não é. Vai se tornando uma pessoa mais preparada para a vida, para o seu dia a dia, para os seus objetivos. Não é no resultado final, é no seu processo. Então comece a valorizar aquilo que você faz no seu dia a dia, comece a valorizar o seu processo, porque quando você enxergar o seu propósito final, você vai entender que nunca vai ter um fim. Pelo contrário, se você chegou um dia no seu objetivo, você pode se tornar melhor ainda. Colocar menos expectativa e trabalhar mais naquilo no dia a dia, que o propósito final ele vai se tornar muito maior do que a gente começa a imaginar ele, sabe? Então, quando eu estava ontem vendo isso, eu pensei, eu preciso conversar isso, porque às vezes muitas pessoas não enxergam o processo, muitas vezes as pessoas colocam muita expectativa e acaba que essa expectativa é o que afasta de você um dia ter o resultado que você tanto espera. Coisa que eu amo é quando a portaria liga dizendo que chegou recebidos. Esse aqui eu acho que eu já sei o que é. Eu acho que é um ovo de Páscoa. Os adultos que eu vi várias pessoas recebendo e essa caixa tá muito leve. E aí eu tô pensando, plena terça-feira, ganhando ovo de Páscoa, oh meu Deus. Mas eu amo. Eu amo abrir comprinhas e eu amo abrir recebidos. E é bem isso mesmo. Um ovo de Páscoa da Copenhagen. É Copenhagen que fala? E aí, gente, é engraçado porque eu vi um monte de gente ensinando receita de ovo fit, que tem que comer ovo fit na Páscoa. Aí a pessoa acha que um domingo de Páscoa vai acabar com todo o seu resultado do ano. Não vai. Na Páscoa a gente come ovo
confete mesmo. Tanto é que a Dux é uma empresa de suplementos e me mandou um ovo de Páscoa de língua de gato da Copenhague, né? Então, na próxima Páscoa, se você comer o ovo fit esse ano, coma o ovo normal, viu? Porque a gente malha é pra aproveitar esses momentos também. Como é que abre isso? Que chique! Vou mostrar lá no Instagram também esse recebido pós-Páscoa. Gente, que ovo chique, eu não sei nem abrir. Como é que abre? Assim? Meu Deus, eu vou acabar com a caixa. Ah, tá preso. Vocês comeram muito ovo de Páscoa esse ano? Você acredita que eu fui até controlada? Eu ganhei da minha sogra um ovo de alpino pra dividir com a Freu. A gente comeu no domingo mesmo. Até gravei no vlog do final de semana. E a gente dividiu metade da metade. Depois, à tarde, eu comi uma barrinha de proteína de chocolate e já foi minha vontade de doce do dia. Uau, que chique! Nossa, veio derretido. Muito derretido. Eu vou ter que colocar na geladeira. E esse outro pacotinho é da Ara. Ela sempre me manda as novidades do mês. E dessa vez ela mandou também presente pra eu mandar pras engajadas do mês lá do Instagram. Me siga lá no Instagram. Eu sempre tô presenteando vocês. E na caixinha desse mês vai ter mimos da Ara pras seguidoras também. Ela mandou esse porta-joias, que eu tenho um. Ela mandou pra eu mandar também pra seguidora. Ele é perfeito. Ó, esse porta-joias lindo da Ara. Eu vou até deixar o arroba da Ara, porque a Ara é uma parceira minha desde o início do canal. Ela vende semi-joias lindíssimas. É uma seguidora minha, inclusive. E a gente fez, assim, uma amizade muito linda nesses últimos meses. Ela sempre me manda as novidades todo mês da loja. E teve lançamento recente, a gente tem cupom de desconto de 15%, tá lá na Ara. E ela me mandou pra eu mandar pra vocês de presente essa caixinha de porta-joia pra você levar em viagem. É linda essa caixinha. E mandou também um colar, que eu tô, inclusive, apaixonada nesse colar, que é do jeitinho que eu amo. Eu acho que é um colarzinho, ou é uma pulseira? Ah, é uma pulseirinha! É uma pulseira, nossa, que linda! Será que ela mandou uma igual a essa? Que linda, amei. Vou até perguntar ela, porque eu fiquei querendo. Hoje eu vou montar a caixinha da seguidora engajada e vou mandar lá no correio. Deixa eu mostrar a vocês as minhas encomendas, meus presentinhos. Ai, esse é pra minha irmã, que lindo. É um Jota de Jaque, porque ela disse que agora vai mandar presente pra minha mãe e pra minha irmã. Eu tenho esse colarzinho, que é lindo, eu tenho a letra L, ela mandou um pra entregar a minha irmã, vou até falar ela. E aqui dentro da caixinha, veio presentinhos, ela mandou um pra minha mãe, eu vou até perguntar qual foi o presente. Olhem que lindo, nossa, eu já vou trocar a minha argola. Apaixonada, eu vou mostrar de perto também a vocês. Olhem aqui os mimos do mês da Ara. Gente, eu tenho uma coleção inteira da Ara. Eu amo tudo que eu uso, anel, brinco, tudo. Eu uso pra academia, pra correr. Olhem que perfeitos os brincos. Veio essa argolinha cravejada. Veio uma pulseira linda pra fazer composição. Tem uma choker que é igualzinha a essa pulseira. É perfeita pra sair também. Eu uso sempre. Veio esse brinquinho também, que é da coleção da choker e da pulseira, pra fazer o conjunto. Veio esse outro brinquinho, assim, que tem uma pedrinha. Acho ele tão arrumado, assim, pra usar final de semana. Perfeito. Veio mais outra argolinha dessa. Eu acho que uma dessa eu vou mandar pra seguidoras também, já que veio duas. Veio também essa outra argolinha. Minha mãe ama essas argolinhas, eu vou separar uma pra ela. E aí veio esse colar de presente pra minha irmã. Com a letra J. Lá na Ara tem por encomenda qualquer letra de qualquer inicial. No site vai aparecer esgotado. Mas você faz a encomenda lá no WhatsApp da Ara. Eu tenho a letra L. Minha irmã agora ganhou a letra J. E é lindo. É um pontinho de luz pra você usar, sabe? No dia a dia. E lá na coleção nova da Ara, que é a coleção que ela lançou recentemente, tudo que você comprar no site dessa nova coleção, você ganha esse porta-joia de brinde. E ele é lindo, perfeito pra você usar em viagem. E não tem valor específico, tá? É qualquer produto dessa
coleção nova da Ara, você ganha o porta-joias. Ontem a gente fez à noite, já tarde da noite, a geladeira tá bem bagunçada, eu preciso arrumar. Mas umas 8 e pouco da noite a gente fez as marmitas, porque não deu tempo de fazer na segunda. Então hoje já temos comida pronta e eu tô agradecendo ao nosso passado por ter feito isso ontem à noite. Aí já temos arroz, franguinho, deixa eu ligar aqui a luz. Ó. Já deixou aqui também, ó, tempero pra refogar o feijão. Guardado, porque o feijão a gente fez hoje só, na pressão. E aí, teve gente, muita gente disse que já cozinhou o feijão temperado e refogado. Diz que é bem mais prático, a gente precisa testar. Mas, ó, feijãozinho, a gente só cozinha com água e sal. E aí, depois é que a gente refoga os temperos, que já estão aqui triturados. O mesmo tempero que foi feito pros legumes, a gente já guarda aqui, ó. Pra refogar o feijão. É cebola, alho, cebolinha e coentro. É, então é isso. Aí eu vou refogar agora e colocar sal, páprica, chimichurri. E aí aqui também na geladeira temos já, ó, um potão. É porque aqui ainda vou precisar pesar mais tarde. Mas a gente fez já 2 quilos de frango desfiado pra semana. É bem prático você fazer muito de vez, porque você só vai esquentando. Aí já tem também. E temos também o arrozinho feito. O arroz deu 2 potes, né, amor? Eu acho. Foi aqui, ó. 2 potões de arroz. Aí agora no almoço, eu só vou pesar essa comida em coisa de 5 minutos. E não perde tempo. Então tem muita gente que fala, ai, porque a comida é requentada. Eu não me importo. Eu acho que é gostoso, porque da forma que a gente faz, por exemplo, eu não acho que fica com gosto de comida velha, não fica... Acho que, na verdade, facilita muito. Pratinho finalizado, ó, coloquei o feijão. Abacaxi já tá ali me esperando. Aí a gente gosta de almoçar também aqui na varanda, tomando um vento. O horário de almoço dele, né, mozinho? Nosso tempinho de qualidade. E nossa florestinha, tô amando minhas plantas. Tenho que lavar elas agora, inclusive. Mãe de planta. Olha a visita ilustre da minha mãe, minha vizinha. Ela sempre me prometeu que vinha fazer isso, mas é a primeira vez, viu, Calata? Não, primeira vez não. Mãe, você vinha assim já tomar um café da tarde? Já vi outras vezes, uhum. É porque senão vou viciar, né, minha gente? Aí vou ficar com preguiça de fazer café pra vir aqui. Fazendo meu lanche da tarde agora, mas eu vou gravar a receita lá pro Instagram, então eu vou mostrar vocês aqui pronto. Tô vendo qual sabor de pasta de amendoim que eu uso. Tô na dúvida entre brownie, avelã, o italiano, mas eu sei que eu vou usar o meu whey favorito, de chocolate branco. E também tem essa aqui que eu amo, que é de chocolate branco. Só que eu também vou usar isso aqui, que foi diquinha da Mirella Gaião. Esse biscoito aqui, maisena, ele é sem açúcar. Dá pra você usar em receitinha e ficar aquele croque gostoso, sabe? Aí eu separei também morango. Eu vou mostrar aqui pronto, tá? A receita, mas o passo a passo lá no Instagram. Moranguinhos. E vou usar uva, gente. Toda hora eu fico beliscando uva. Eu comprei o pote cheio de uva sábado. Hoje ainda é terça e já tá nessa situação. Sou muito viciada. This
Esse é o verdadeiro copo da felicidade, ó. Aqui eu coloquei a primeira camada de whey de chocolate branco, uva, aí depois eu coloquei, acho que foi 15, 16 gramas de pasta de amendoim de brownie da Dr. Peanut. Depois eu coloquei 3 biscoitinhos louçuca, aquele que eu mostrei a vocês, eu vou até mostrar de novo. Vende na Amazon, é mais ou menos 7 reais um pacotinho, dá pra você comprar vários já pra fazer receita. Chegou aqui em casa com 2 dias. Coloquei 3 biscoitinhos maisena, sem açúcar. Morango, uma camada de pasta de amendoim de chocolate branco, foi mais ou menos 10 gramas, foi um pouco menos de 10 gramas. E por último, pode ser raspas de chocolate. No lugar das raspas de chocolate, eu coloquei só um tubinho de bold, porque eu prefiro, né? Porque fica mais crocante. Aí agora eu vou deixar no congelador por mais ou menos 30 minutinhos, só pra dar uma gelada e também endurecer um pouco. Enquanto minha sobremesa tá no congelador, coloquei aqui um vlog no YouTube que eu amo, a Lê, minha xará. E aí eu vou entrar agora no mood mãe de planta. Eu preciso descer com a Mia, porque já é o horário dela. Eu sempre gosto de descer nesse horário de 5h40, 6 horas. Mas aqui em casa a gente só tem uma chave. E aí se eu for sair agora, a Freu fica sem entrar. E ele foi lá no escritório. Aí aqui eu vou molhar as plantinhas. Eu não sei a quantidade de água nem nada, mas a moça me falou que na primeira semana era pra molhar um pouquinho a cada dia e ir sentindo, sabe? Pra ver o quanto ela vai precisar aqui em casa. Essa aqui, por exemplo, ela fica no cantinho da sala, então não pega sol. Mas essa aqui, por exemplo, da varanda, pegou um solzinho agora de tarde. Então, não sei se é assim, mas eu acho que é. Olha assim por cima. Se eu estiver fazendo tudo errado, meu Deus. E aí ela disse que é pra ir sentindo se eu coloquei muito ou se eu coloquei pouco. Pera aí, deixa eu colocar vocês aqui. E aí, Mia, será que a gente sabe cuidar dessas plantas? É tão caro que eu não posso deixar elas morrerem. Molha só embaixo, molha os galhos. Quem estiver assistindo aí me dá dica. E aqui tem umas pedras, né? E aí eu não sei, então não tenho mais de água. Nunca cuidei de planta na vida. Acabei de tirar do congelador e olhem isso, gente. E essa taça aqui tem mais ou menos, que eu coloquei até bold tube aqui em cima, né? Se você não colocar só o chocolate, fica entre uma 350, 360 calorias, porque eu coloquei dois tipos de pasta. Mas fica perfeito. E é a minha média de lanche da tarde também. E é muito menor do que a caloria de um doce da rua, né? Aí eu vou comer agora pra gente ir, né, Mia? Passear? Você quer ir na rua? Olha que idade dela, vem na rua da gente. Aqui o meu cardio, a caminhada com a minha mulher devagar. É poder descansar sabendo que eu fiz as minhas obrigações do dia, já trabalhei, entreguei tudo que eu precisava entregar. Terminei agora quase, acho que são 8 horas da noite. Aí tomei meu banho. Enquanto eu tomava banho, eu deixei a água do macarrão esquentando. Hoje eu vou juntar uma salada de macarrão. Eu gosto de pelo menos comer uma vez na semana, salada de macarrão na janta, porque é uma opção refrescante, não sei. Usar, ó, frango desfiado,
alface, tomate e manga. Amo fazer salada assim. Dá pra ralar cenoura. Eu fiz esse macarrão aqui, ó, que é o gravatinha. Ele não vai integral, é um macarrão normal. Geralmente eu uso macarrão normal mesmo pra fazer. E agora eu só vou esquentar o frango pra misturar, né, no macarrão. Vou até esquentar ele, acho que em outro pote. E misturar tudo e comer. É bem prático, é uma janta que você não precisa ficar pensando muito, sabe? E tem na minha dieta. Eu acho que na minha dieta são 130, 120 gramas de macarrão. Ou é isso, ou é 150 gramas. Eu não lembro. Mas de frango são 100 gramas. Mas antes de falar errado pra vocês, eu vou olhar aqui no meu plano. Olhei aqui, são 130 gramas de macarrão e 120 gramas de frango. Porém, eu sempre coloco um pouco menos de macarrão, porque quando você coloca alface, tomate, essas coisas, fica um pratão, sabe? Tenho amado sentar aqui, ó, nessa poltroninha pra assistir enquanto eu como a salada de macarrão que eu fiz. E olhem que eu só coloquei 100 gramas de macarrão, mas aí tanta coisa, alface, tomate, vai manga, dá pra colocar a cenoura ralada, dá pra você abusar da criatividade. E depois eu coloquei uma colherzinha de cottage, porque era o que eu tinha, mas pode ser ricota, pode ser requeijão light. Gosto de colocar manga, se você não gosta de manga, pode colocar abacaxi também, que fica bom. De tempero eu só coloquei sal e chimichurri, que são os meus favoritos. Mas você também coloca os temperos que você mais gostar. E eu também coloquei um pouquinho de mostarda, mas aqui é a minha janta. Eu prefiro comer em formato de salada, porque eu acho que é menos pesado pra comer à noite. Porque quando eu faço uma macarronada assim à noite, vai molho, eu acho que demora mais, sabe, pra fazer digestão. Principalmente porque já são 8 e tanto da noite, eu durmo cedo. Então eu gosto mais de comer o macarrão nesse formato de salada. E o alface e tomate, manga, enfim, traz mais saciedade também, né? Então você consegue encher mais fácil a barriga comendo menos do que comer só o macarrão cheio de molho. Eu sinto que o macarrão me pesa naquele momento, mas que quando eu tô comendo, eu acabo comendo a mais pra conseguir encher a barriga. Já quando eu vou comendo assim salada, é mais refrescante pro calor, eu gosto mais da sensação que eu fico enquanto eu como, sabe? Eu sinto que tô comendo muito, porque é bem volumoso. Aí eu tô aqui assistindo, tô no episódio 13 da primeira temporada. Quero saber quem tá assistindo também junto comigo essa série. É uma série bem gostosa, gente, de assistir à noite. Agora são 10 horas da noite, vou me preparar pra dormir. E, gente, a Freu hoje chegou tão cansada do escritório que ele pegou no sono lá no quarto, acho que eram as 7 horas da noite. Já são 10 e agora eu tô na dúvida se eu acordo ele pra ele jantar, porque ele precisa jantar, eu acho que ele só lanchou hoje. Ou se eu deixo o coitado continuar dormindo, eu tô super na dúvida. Mas vai ficar também muito tarde pra ele jantar. Mas eu vou me despedir de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de passar mais um dia de rotina comigo. Vou dormir porque hoje o dia foi puxado.
tô cansada, eu fico bem tranquila, sabe? Durante o dia, mesmo acordando 5 horas. Mas quando vai chegando a noite, eu vou me sentindo assim mais cansada. Aí eu preciso fazer a minha rotina do sono. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia comigo. Não se esqueça de curtir bastante o vídeo, comentar. E não se esqueça também de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E isso, eu te espero no meu próximo vídeo. Um grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau!